alguns vídeos. Hoje eu tô trazendo aqui o filmar descarregando, galera. Por que eu tô gravando pelo mouse? Porque o recorde, ele deu problema. Eu tava gravando lá de boa. Do nada eu fui mexendo nas configurações. Aí, você tá vendo o nome aqui, Mobizen? Eu sempre uso aquilo ali pra ficar bem ali no canto. Mas, quando eu usei, não ficou, galera. Não ficou. Peraí que eu vou dar um puxo aqui. Pronto, galera, voltou aqui. Tô postando. Tá aparecendo lá. Propaganda. Galera, aqui, fusquinha. A viradinha. Fazer parte de aqui. Esse é bom, parece que eu tive que aplicar um grito. Porque eu vou fazer um negócio louco aqui. Fazer um negócio louco, acabei de chegar ali. Chega aqui, eu vou tentar dar um jogo pra lá. Ah, não, é só você vir aqui vários quilômetros por hora. Eu vou bater aqui, com certeza eu não bati. Eu vou um negócio aqui também. Galera, eu vou um negócio aqui. Ah, não. Era um bugzinho aqui. Eu subi aqui pra arrancada pequeno. Mas se eu não me engano aqui, esse aqui eu acho que é quarto episódio, né? Essa série aqui é linda. Essa série aqui de Ultimate é a melhor. Aquela aqui. Essa aqui. Eu vou gravar um vídeo aqui também amanhã, né? Porque esse vídeo aqui era pra estar saindo. Esse vídeo aqui era para sair do outro, mas quando também saiu do recorde, tava tentando revelar, mas não consegui. Aí acabou saindo o vídeo novo. Eu tô gravando aqui. Excelente aplicativo para não ficar sem gravar vídeo. Aí ficar sem gravar vídeo, aí eu fiz isso. Só que eu não ficar sem gravar vídeo. Beleza? Esse vídeo aqui vai sair assim mesmo. Acho que vai sair até 50. Acho que vai sair 50. Se eu conseguir editar tudo de errado, de bom. Se eu não conseguir, eu vou filmar as configurações. Se eu conseguir. Essas coisas já estão no computador. Vocês querem tentar ali. Fusca. É pra isso? Só olha, Fusquinha. Só vai, Fusquinha. Se tivesse as coisas eu já fazia. Só se eu fazer isso aqui no meio da pista, já ganhava por 50 metros. Esse caminhão aqui tá demais. Eita, força. Mas vamos lá de novo. Só. Chega. Essa eu vou fazer uma volta, porque esse vídeo aqui vai sair com 6 minutos. Entendeu? No máximo. Já tem 6 minutos. Deixa eu ver, não vou entrar.
Meu Deus, ai, meu Deus, tem essa... Ai, gente. Vamos tentar aqui, isso é uma pista. Deve ser bem difícil. Nem vou tentar que partida pista, é muito difícil. Galera, você dá ré aqui, derruba aquela cabula aí. Derruba. Pronto. Galera, eu cheio de drift. Ah, né, esse videozinho aqui é só uns 10 minutos pra vocês, né? Recompensa de ontem, recompensa de ontem. A situação mesmo de fazer drift. Será isso mesmo? Drift? Drift? Ah, não tô com meu dinheiro. Chegar a 100, ok. Por isso que eu fui fazer esse tipo de simulator aqui no da rua. Eu vou pegar checkpoint pra poder chegar aqui. Não. Fica fazendo só espalhar essa maluca aqui. Só o drift aqui, ó. Antes de chegar ali no vermelho. Pra chegar no vermelho é pouco. Eu posso fazendo aqui, ó. Galera, foi isso. Se vocês tiverem gostado, deixa o like, se inscreva no canal e aperta o sininho pra não perder nenhum vídeo, beleza? Vou tirar ela da captura. Pronto, tirei a captura. E agora vamos. Fui!